Olá pessoal, de volta para o vídeo. Estamos aqui, galera, mostrando e tirando dúvidas. Quero mostrar para vocês aqui como acontece aqui conosco. A gente trabalha com as máquinas há muitos anos. Quero mostrar para vocês o que fazer quando a máquina apresenta este barulho que eu vou mostrar para vocês. O pessoal pede no WhatsApp aqui para mim e eles mandam até um videozinho dizendo minha máquina está assim, assim, assim. Eu vou mostrar aqui para vocês. Escuta aí, galera, o barulho que a máquina está fazendo. Se a tua está fazendo esse barulho, você vai ter que fazer exatamente o que eu vou mostrar aqui. Vamos lá. Olha aqui, ó. Tá vendo aí, pessoal? A galera me manda isso e fala: professor, me ajuda, por favor. Situação complicada. Aqui o amigo falou assim, veja bem o que ele falou: será que você poderia me ajudar? Minha máquina de lavar é uma Electrolux LT08 e está fazendo muito barulho quando está batendo, e quando termina de centrifugar faz como se estivesse raspando. Então, galera, eu vou passar as duas dicas aqui para vocês. Vocês viram o tipo de barulho? Eu vou passar as duas dicas aqui de como se safar nessa situação. Se a máquina for uma Brastemp ou Consul, então vocês vão ter que fazer o seguinte: você vai chegar aqui, se você escutar esse tipo de barulho, você vai dar uma volta e meia a mais nessa porca aqui, ó. Tá? Vai dar uma volta e meia, apertar um pouco, porque ela deve estar frouxa, então tá raspando, tudo bem? Se isso não resolveu, você vai tirar essa porca, vai tirar ela, tá? Isso aqui é válido para Consul e Brastemp. Eu vou mostrar no mesmo vídeo para as duas máquinas, para três marcas, também a Electrolux. Aguenta aí. Ó, se for Consul ou Brastemp, você vai fazer esse procedimento aqui. Vai tirar isso aqui, tá? Veja bem, se você apertou a porca e não resolveu, você vai tirar essa peça aqui, tá, pessoal? Certo? Tira isso aqui, e aí esse copo de dentro aqui, ó, esse copo vai ter que trocar. Porque se não a resolveu como eu expliquei, então é porque esse negócio aqui tá gasto demais. Tá? Aqui é larguinho, dá um 5 milímetros, e daí ele fica afiado igual um fio de uma faca aqui, ó. Gasta tudo. Então tem que trocar isso aqui daí, esse copinho. Se for Consul ou Brastemp. Agora, se for uma Electrolux fazendo esse tipo de barulho, você também vai ter que ir lá e desmontar, tá? Vai ter que chegar lá e desmontar praticamente todo o sisteminha embaixo ali, para você poder se safar disso. Eu vou mostrar lá na máquina. Agora eu vou chegar na outra máquina e vou mostrar para vocês como continuar para resolver esse tipo de problema, se for no caso da máquina igual do nosso amigo, que é uma Electrolux. A Electrolux também consegue fazer esse barulho perfeito, né? Consegue com facilidade fazer esse tipo de bagunça. No caso da dele, deixa eu só ver que máquina que é a dele. Ele estava me falando aí, eu já mandei uma mensagem para ele respondendo, né? A gente tenta ajudar as pessoas, mas nem sempre é tão fácil. Tá? Vamos ver o que ele disse aqui. A máquina dele é uma LT08 da Electrolux. LT08 é Electrolux, tá, pessoal? Então vamos lá numa máquina de 8 ou 9 quilos e vou mostrar porque o sistema da 8 e da 9 é o mesmo sistema, tá? Então vocês podem resolver tranquilo. Eu vou até lá na máquina para mostrar para vocês. Aguenta um pouquinho aí, tá? Olha aqui, galera. E no caso da Electrolux LT, olha aqui, ó. Vocês estão vendo? Essa aqui é 8 quilos, tá? No caso da Electrolux, vocês podem ver aqui, ela tem alguns parafusos em volta. Eu vou pegar uma chave 13 e vou liberar a mecânica aqui para poder mostrar para vocês o sistema, como funciona. Ele não é muito diferente da Electrolux, certo? Não é muito diferente da Electrolux. Só que tem uma coisa: se esse barulho do tipo que eu mostrei ali estiver muito forte, muito constante, pode ser que o barulho seja no rolamento do motor, certo? Porque a pessoa manda no WhatsApp, você não tem muito como saber, certo, onde é o barulho, entendeu?
Mas se você tiver com sua máquina em casa, então você faz isso aqui, ó. Tira a correia e pega aqui na polia do motor, roda assim, ó. Olha aí, ó. Roda rapidinho, ó. Tá? Roda a polia do motor. Essa aqui no caso não tem defeito na polia. Tá zerada, tá? Mas aqui dentro, mesmo sendo Electrolux, tá? Tem esse atuador aqui. Olha aqui, esse atuador marrom, que ele tem que empurrar para cá essa peça. Então ele empurra a peça, faz isso aqui, ó. Ó. Então vocês podem ver que a câmera até balança aqui, porque eu tenho que usar a mão aqui para poder fazer isso aqui, ó. Que é o que a máquina faz quando está lavando. Se porventura essa peça aqui tiver com algum problema ou aqui dentro tiver desgastado. Se tiver desgastado aqui dentro, vai acontecer exatamente aquilo ali que eu falei para vocês. Então vocês vão tirar essa peça, certo? Vocês vão tirar essa peça e vão fazer a mesma coisa que eu mostrei lá na outra máquina, certo, pessoal? Vai tirar essa peça aqui, eu vou pegar a chave e vou mostrar para vocês. Olha aí, pessoal, só tentando concluir aqui, mostrar para vocês. Nós vamos tirar essa porca 13, também é muito parecido com a Electrolux, aliás, com a Brastemp e Consul. Então vocês viram que até aqui, a maioria do vídeo explicava sobre Brastemp e Consul, mas agora vocês veem que nós temos aqui na máquina LT 80, né? É uma 8 kg da Electrolux. Agora, vocês vejam que aqui dentro, olha aqui, é muito próximo, é muito parecido, tá, pessoal? É praticamente a mesma coisa aqui, ó, tá? É praticamente a mesma coisa e faz aquele barulho igual. Então, o que que vocês vão precisar fazer? Vocês vão pegar uma chave Phillips e vai tirar esses 3 parafusos, tá? Olha aqui, ó, são pequenos, são bem firmes, são parafusados em plástico, tá? São 3 parafusinhos que vocês vão tirar. Pega uma chave Phillips mais ou menos pequena, aí o de tamanho médio. Olha aí, aqui basta você tirar os 3 parafusos e a peça vem para trás com a pressão da mola. Agora olhem aqui, se vocês verem que não resolveu, trocando essa peça aqui, se ela tiver gasta, observe aqui, ó, se tá gasto alguma coisa aqui, pessoal. Se isso aqui tiver muito desgastado, tá? Vocês observam também isso aqui, se tiver muito desgastado, porque às vezes acontece de esquentar e grudar essas peças uma na outra e acaba derretendo por causa do calor, por ser plástico. Então, se isso tiver tudo certo, não tiver problema aqui, o que que vocês fazem? Vocês pegam e faz como eu falei, roda o motor, porque o barulho pode ser no motor, tá? O barulho pode ser no eixo do motor, e se o barulho estiver no eixo do motor, então vocês vão ter que dar um jeitinho de tirar ele fora, tá? Vão ter que tirar o motor fora, tirar a polia, tá? Tem que tirar o motor e tirar a polia dele para poder tirar o rolamento. E o rolamento da Electrolux, o rolamento que vem no motor da Electrolux, ele é um rolamento específico, ele é um rolamento só para Electrolux. Esse rolamento, ele até pode dar certo em alguma outra coisa, mas não adianta você comprar um rolamento pela medida dele, tá? Não compre pelo número dele, nem pelo que está escrito. Leva o rolamento junto na loja e manda comparar, porque geralmente vai vir diferente. Vai vir um rolamento que não vai entrar no eixo, certo? Mesmo número, mesmas medidas, aparentemente, tá? Mas não é a mesma medida, porque o original da Electrolux só dá certo na Electrolux. Ou seja, é só o original que dá certo na Electrolux. Outro rolamento não dá certo. Se você for lá e comprar um outro rolamento, você vai passar raiva, porque ele não vai encaixar, tá? Ele não vai entrar ali no eixo do motor, e vocês vão ter prejuízo com isso, perca de tempo, certo, pessoal? Então aqui, ó, já está fechado. Vamos encaixar bem aqui, tá? Quando for montar, tenha cuidado para ficar bem certinho. Ao contrário, não dá certo. Olha aí, agora encaixou, instalou. Olha aqui, ó, tá?
Isso aqui trabalha. Quando esse bracinho aqui, quando esse atuador, termoatuador esquenta, isso aqui faz assim, ó. Ele vai para lá. Aí muda de lavar para centrifugar. Quando volta, quando ele esfria, vem para cá. Para lavar ou enxaguar, algo assim que tenha que mexer só o agitador, tá ok? Então, pessoal, tá aí. Essa prática é para vocês aproveitar. E como eu falei, não é só para Brastemp Consul. É Brastemp, Consul e alguns modelos de Electrolux. Não todos os modelos, porque nem todas as Electrolux são assim. É por isso que eu falo, pessoal, quando alguém inicia a fazer o curso de máquinas, não adianta você pensar, eu consertei uma máquina, eu sei fazer tudo. Não, galera. São milhares de motivos para vocês fazer um curso completo, para entender tudo. Não adianta. Tem pessoas que param de fazer o curso, param de pagar o curso, e aí fez pela metade, depois vai querer reclamar. Então daí não adianta reclamar. Se você faz o curso completo, seus 12 meses, você vai aprender tudo e você vai saber o que fazer e o que falar para o cliente quando ele te passar um modelo, marca de máquina e quantos quilos. Você, pelo barulho, você já sabe o que é. Agora, se você faz um curso pelas coxas, pela metade, você nunca vai saber dar resposta para um cliente, tá ok? Então, pessoal, vamos firme que vai dar tudo certo. Muito obrigado, um abraço, deixe seu like, se inscreva no canal. Eu quero que vocês aprendam de verdade. Até mais. Tchau, galera. Fui.